Fábio Alans Podcast. Ai, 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 memories alone. Fábio Alans Podcast. Flashback. O flashback de hoje relembra uma faixa clássica da Italo Dance de 1995, Network Memories. A música foi escrita e produzida pelos produtores italianos Fulvio Perniola, Gianni Bini, Marco Galeotti e Maurizio Cioniarelli. O vocal encantador, cativante e envolvente é da maravilhosa cantora Simone Jackson, também conhecida como Simone J. O primeiro single da cantora foi Love is the Key, lançado em 1993. E logo em seguida gravou o vocal de Take Away the Color com o Ice MC. Depois, em 1994, gravou para o Network a faixa Passion e em 1995, Memories. Em 1997, lançou em carreira solo as faixas Wanna Be Like a Man, Midnight e, em 1998, Love Fang. Essas três faixas tiveram colaboração de Emanuela Gubinelli, a nossa conhecida Thalissa, nos arranjos e composições. Simone J gravou ainda outras faixas, como Ready or Not, em parceria com o italiano DJ Dado em 1998. Em dezembro de 2019, ela voltou a se reunir com os produtores do Network 25 anos depois e juntos lançaram a nova faixa Just Another Dream. Em novembro de 2021, saiu mais um lançamento do Network, Last Summer, dessa vez juntando duas cantoras que gravaram com eles antes, Sandy Chambers e Simone J. Então, para homenagear essa grande cantora, vamos relembrar o clássico Memories. Hello, I'm Simone Jackson, aka Simone J, the voice of Network's Passion and Memories. And you'll hear the classic Memories now on Flashback from Fábio Alans Podcast. Check it out. Flashback! Bye.
Fábio Alans Podcast.